A Dilma descontraída, numa entrevista comprida, a jornalista estrangeira, cheia de sapiência, esbanjando eloquência, se mostra discursadeira, fala sobre população, sobre um certo furacão, sobre força e poder, fala sobre tecnologia, sobre pirotecnia. Assista para você ver. Четверг, 4 числа, в 4 с четвертью часа, лигурийский регулировщик регулировал в Лигурии. Porque hoje, porque era um dia que eu podia e ele podia. Eu podia, quase que eu não podia. Porque eu vinha pra... Но 33 корабля лавировали, лавировали, да так и не вылавировали. А потом протокол про протокол про ТУ. Quais? 4 para 13 dá 7. Pagam, quanto é que paga? Depois do furacão. Aliás, 4 para 13 dá 9. Eu estou pensando no furacão. No furacão. Não, furacão não. E Fukushima. Como é que chama? No Japão. Tá como se protocolirval, как интервьюером, интервьюером, лигурийский регулировщик, речисто, да нечисто. Olham só a Índia e a China. Uma tem 1.300.000 pessoas. Outra tem 1 trilhão, aliás, né? Não, é 1 bilhão. 1.900.000, não, 850.000, que é a Índia. 50 milhões, obrigado. Portaval, да не дорапортовал, дорапортовывал, да так зарапортовался про размокропогодившуюся погоду. Agora, é Desculpa. Pode continuar. Posso continuar? Vai, vai. Por favor, estamos no ar, estamos ao vivo. Ah, estamos ao vivo, então me desculpa. É inequívoco nós. Что дабы инцидент не стал претендентом на судебный прецедент, лигурийский регулировщик акклиматизирует. Dentre todos os processos tecnológicos que a humanidade criou, dois se destacam. Um é o imenso poder, a imensa força, a imensa capacidade de desenvolvimento que em qualquer atividade humana tem um processo chamado cooperação. E o outro foi a conquista do fogo. В неконституционном Константинополе, где хохлатые хохотушки хохотом хохотали, кричали... Hoje é o dia das crianças. Ontem eu disse que criança... O dia da criança é dia da mãe, do pai, das professoras. Mas também é o dia dos animais. Sempre que você olha uma criança, há sempre uma figura oculta. Que é um cachorro atrás. Турки, который начерно обкурен трубкой. Не кури турка трубку, купи лучше кипупик, лучше пик. Eu estou saudando a mandioca. Acho uma das maiores conquistas do Brasil. В четверг, 4 числа, в 4 с четвертью часа, лигурийский регулировщик регулировал в Лигу.